é na estragada. Mas chegando no baile funk, ela é a sensação. O shortinho bem curtinho, mostrando sua sedução. Apoio Neguinho Alto Som. Que bobotão grandão, que bobotão bobotão. Ai bobotão, meu Deus, bobotão grandão. Aquecimento pra ela se acabar. Jerry Smith tá mandando, então mulher, vamos lá. Aquecimento pra ela se acabar. Jerry Smith tá mandando, então mulher, vamos lá. Você está ouvindo Set Mix by DJ Jorge Pinheiro. Eu fiquei.